Fala aí, meus amigos investidores, como vão vocês nessa manhã de quarta-feira? Fire! Olha que coisa maravilhosa! Mercado pegando fogo, capitalização subindo, Bitcoin 23.785 dólares, subindo 1,81%. 1.651 é o preço do Ethereum, BNB subindo, XRP subindo, criptomoedas de inteligência artificial explodindo na alta. E você vai ficar de fora dessa? Parece que nós vamos ter uma alta agora até os 37 mil dólares, 35 mil dólares. A gente vai bater esse papo hoje por aqui. Mas antes de mais nada, deixa o like e torne-se um inscrito aqui do canal, hein? Não deixe de me assistir, os vídeos do Bitcoin são os melhores. 5 criptomoedas para você comprar em março. Aptos é uma delas aí, entre as criptomoedas de inteligência artificial. Nova cripto do mercado Bitcoin. Fornecimento do Bitcoin sintético após 12.500 WBTC. Mas vamos em uma notícia interessante hoje para vocês, tá? Estava aqui, capitalização do mercado está o quê? Subindo para 1 trilhão e 80 bilhões de dólares. EWZ aqui subindo também, caindo. Ethereum subindo. E você tem aqui o quê? Hoje de manhã o ouro, meus amigos, fazendo pivô de alta. Bolsa de tecnologia da Nasdaq subindo. S&P 500 ontem fechou aqui em queda, mas acredito que hoje a gente vai ter gap de alta, tá? Então vamos com tudo que é Nasdaq subindo, S&P subindo, Bitcoin também subindo. Vou mostrar tudo isso para vocês. O índice de medo e ganância 50 na posição neutra. Aí eu falo para vocês que o mercado está mais feliz no dia de hoje, nas últimas 24 horas. Destaque aí para Maker, Agix, Stacks, Aptos, Conflux. Tenho falado dessa Conflux, a China vai bater na Conflux pesado e vai empurrar esse mercado para grandes altos. A Agix subindo 17%, já subiu 36% em 2 dias, 54 centavos de dólar, pessoal. Olha que alta aí expressiva da Agix mais uma vez. Inteligência artificial, esse é o ano que ela vai dar muito dinheiro, tá? Então fiquem de olho na Agix. Vamos ver aqui na Gate.io, onde eu vejo as meme coins favoritas da massa. A galera que gosta de meme coin aí vem aqui diretamente aonde? Na Gate.io, pessoal. SDAO aí subindo. Nem cheguei a carregar o gráfico, mas a gente tem aí as meme coins. A Baby Doge continua sua queda 24,39. SDAO aí caindo também para 72 centavos de dólar, continua a queda. As outras aí estão subindo, tá, pessoal? Destaque aqui a Bryce subindo bastante, 12% também. Dito isso, meus amigos, vamos fazer aquela análisezinha do Bitcoin. Eu vou começar por onde? Mês abril, pessoal. Esse mês vai ser um mês de alta se tudo continuar favorável. Deixamos um doji mês passado, mas esse mês ele vai voltar para testar esses 25.300 dólares. Se romper, nós vamos andar até os 32.938 dólares. Isso mesmo. Preparem-se para grandes altas, porque o preço do Bitcoin está indicando o quê? Altas. MACD subindo, RSI subindo, estocástico, cadê ele aqui? Subindo também no gráfico mensal, tá? Então a gente tem aí uma possível tendência de alta mais forte no gráfico mensal do Bitcoin. Quando você olha para o gráfico no semanal, olha que coisa maravilhosa o gráfico do semanal do Bitcoin. O que nós tivemos aqui foi um teste na média móvel de 8 períodos. Tudo indica que esse candle aqui é um candle de continuação de tendência, uma espécie de trap no topo. Se isso for realmente um trap no topo, essa semana nós vamos passar a semana toda subindo, vamos romper os 25.300 dólares, vamos ao infinito e além após romper a média de 50 períodos. Olha que coisa maravilhosa, tudo indica que nós vamos ter alta, pessoal. Indicadores também do semanal subindo, MACD subindo, estocástico subindo e RSI subindo de novo para a região da sobrecompra. Preparem-se para as altas, meus amigos. Parece que nós vamos ter
mais um mês de alta, tá? Quando você passa para olhar o diário, e aí você vai ver que o diário também está aí armando o seu pivôzinho de alta, já fez um fundo mais alto do que o fundo anterior, e agora vejam, nós tivemos alta, vou diminuir o gráfico aqui para a gente poder analisar. Eu vou puxar o gráfico agora, vou crescer o bichinho aqui para a gente poder analisar. Nós viemos de uma alta, ó, nós viemos de uma grande alta, um recuo, alta, um recuo, alta, um recuo. Veja, todas as vezes o fundo foi mais baixo do que o fundo anterior. E agora não é igual, tá confirmando aqui mais uma vez o fundo. A probabilidade agora é de quê? De alta, meus amigos. Então, vamos traçar o quê? O velho Fibonacci para ver se vai lá bater as regiões de Fibo que merece, tá? Agora eu vou crescer o gráfico, vou expandir o gráfico, vou puxar para baixo e vou jogar o quê? Um Fibonaccizão pesado aqui, tá, pessoal? Fibo aqui, Fibo aqui. Alvo de Fibo 100%, 28.300 dólares. Vamos para a nova festa do Bitcoin. Espero que isso se concretize, tá? Essa foi minha análise do Bitcoin. Se você gostou, aproveita, deixa um like, seja um inscrito aqui do canal. E lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês. Fui, até a próxima.